Nesse vídeo você vai conhecer um dos restaurantes mais tradicionais de Manaus, Restaurante Palhoça. Você vai conhecer o filé caboquinho e a força do peixe na culinária do Amazonas. Convido você a se inscrever no canal, curta e aperte no sininho para receber as nossas atualizações. Tenho uma pergunta para você. Você gosta de pautas sobre gastronomia? Faça um comentário sobre o assunto. Vamos fazer uma imersão na cozinha do restaurante Palhoça para conhecer os modos de preparo da equipe. O restaurante Palhoça está localizado na região central de Manaus, com estacionamento facilitando a vida do cliente. O ambiente é bem aconchegante. Mas é na cozinha que o movimento é intenso. Sob o comando do chefe de cozinha Dinho Pereira, a equipe se desdobra para preparar o que existe de mais interessante na gastronomia do Amazonas, que busca sempre apresentar algo de novo, mas com a matéria-prima conhecida por todos, o pescado. O peixe é sempre o mais procurado pela clientela, além do filé caboquinho, uma criação nascida no Palhoça. A proposta do meu trabalho é trazer uma revolução gastronômica da Amazônia para o mundo. Utilizar o que nós temos de melhor, que são os nossos ingredientes amazônicos. Eu servi o Sinfonia Amazônica, servi o filé caboquinho, pirarucu ao molho de castanha e o pirarucu à palhoça, que é o pirarucu da casa. A maioria dos nossos pratos foi baseado, né, na rusticidade, né, em palha e trazendo os ingredientes principais da Amazônia, como a castanha, tucumã, pupunha, cará. O Sinfonia Amazônica eu fiz como se fosse uma pintura de um quadro. Aqui no meu prato eu tenho a floresta amazônica, tenho o encontro das águas, tenho os peixes em forma de notas musicais, os camarões, etc. Filé caboquinho foi o filé que eu quis trazer, por exemplo, aquilo que é típico da Amazônia. O açaí, o tucumã e juntando os steaks, porque você pensou em comida amazônica, você já pensa em peixe com tucupi jambu. Então eu estou trazendo o filé recheado com queijo coalho, risoto italiano de tucumã, que é uma criação minha. Nessa verdadeira imersão, fomos acompanhados pela chefe de cozinha Débora Valente, que fala sobre a nova fase, os desafios da gastronomia do Amazonas. De 10 anos para cá, a nossa culinária e o nosso mercado gastronômico aumentou. Aumentou o público, aumentou o tipo de restaurante, o conceito do restaurante, porque nós temos restaurantes ainda tradicionais, daquela época da minha avó, por exemplo, né? Que nós saímos de casa só para comer o peixe assado na brasa, matrinchã ainda, com espinha. Hoje não, o nosso público, ele é mais rigoroso. Ele quer uma segurança alimentar melhor. Então ele quer uma matrinchã, mesmo feita da forma tradicional, mas quer sem a espinha, com valor agregado, com os nossos frutos da região. O turista, na realidade, ele vem para cá, para a Amazônia, ele quer conhecer a Amazônia da sua forma original. Ele quer ir, por exemplo, uma tribo de índio, quer ir para conhecer o povo ribeirinho e quer comer do jeito que o ribeirinho come, do jeito que o manauara come, mas só naquele dia. Porque no outro dia, ele quer algo diferente. Ele quer algo confortável. Ele quer exatamente esse conceito que o Palhoça está passando hoje.